Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento aqui na agência Transporta Brasil, no nosso canal da TV Transporta Brasil aqui no YouTube e também na nossa fanpage no Facebook. E claro, todos os dias com noticiário escrito online já há 14 anos lá no nosso site transportabrasil.com.br. E tradicionalmente eu já começo o vídeo pedindo aquele joinha, aquele like que ajuda muito o nosso trabalho e também para que você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, que se inscreva, ative o joinha para receber todas as notificações e curta o nosso conteúdo sempre aqui, porque sempre tem vídeos sobre a vida em movimento. E a gente gosta muito de falar sobre transportes de caminhões e ainda mais quando o assunto envolve tecnologia, né? Tecnologia é uma coisa que melhora a vida de todo mundo e também serve para que as empresas tenham mais produtividade, para que os sistemas de produção aconteçam da melhor forma possível. E no agronegócio, isso é uma tradição, né? Há muitos anos já, as tecnologias surgem no campo e depois são utilizadas em todos os lados, em todos os lugares da sociedade. Eu estou falando aqui dos caminhões que fazem, que ajudam ali a fazer o transbordo na colheita da cana. A cana, que é um produto que é plantado em áreas extensas aqui no Brasil, tem muitos produtores, né? O etanol e o açúcar são produtos muito valorizados no mercado. E o Brasil tem a felicidade de ser um dos maiores produtores de cana-de-açúcar do mundo. E isso faz com que os sistemas precisem ser cada vez mais eficientes. E para produzir cana com eficiência, é preciso colher essa cana de uma forma que o caminhão que está fazendo o transbordo, que está recebendo aí o produto da colheita, vá acompanhando a colhedora sem pisotear nos brotos de cana que estão ali pelo caminho, porque a cana ela é cortada e depois ela nasce de novo para uma próxima safra, para uma próxima colheita, né? E há muito tempo, o motorista que acompanha essa colhedora no caminhão é um profissional que tem um trabalho muito difícil, né? Porque a velocidade não passa dos 4 km por hora e é necessário manter uma rota extremamente precisa para que não haja prejuízo depois no nascimento, né? no broto das próximas safras. E esse trabalho é maçante, é realizado por muitas horas a fio ao longo do dia. E é claro que a automação é uma tecnologia que vem para ajudar nessa operação. E a Scania apresentou a sua solução de automação nível 2 para esse tipo de caminhão, que é o modelo P280. Tem nas configurações 8x4 e 6x4. No 6x4 tem opção por caminhão a gás, que é uma tendência aí no mercado, vocês estão acompanhando aqui no Transporta Brasil. E esse caminhão, tendo automação nível 2, ele é capaz de se dirigir sozinho, né? De se autoguiar, porque ele é guiado por um sistema de georreferenciamento que é formado por satélites e sinais que tem um mapa da fazenda e fazem com que o caminhão ande somente naquele caminho, um caminho previamente estabelecido, uma rota que faz com que esse caminhão não estrague os brotos da cana que vai nascer na próxima safra. E aí você vai me dizer, ah, Léo Doca, então você está dando uma má notícia para o mercado, né? Porque caminhão autônomo não precisa de motorista. Nesse caso, precisa sim. Por ele ter automação nível 2, ele é um caminhão que necessita da presença do motorista para fazer a aceleração, a frenagem do caminhão e também as manobras. E claro, para ir acompanhando toda a operação e monitorando tudo dentro do conforto da cabine que tem suspensão pneumática e também com ar-condicionado, né? Ele vai ali passando o seu dia só vendo o volante se mexer, né, durante o trajeto e acompanhando lentamente a máquina colhedora que vai trafegando ali do seu lado. E para isso, esse caminhão conta com a caixa de câmbio automatizada da Scania OptiCruise com 14 velocidades, sendo que ela tem duas velocidades super lentas. Tem peso bruto total de 50 toneladas e o eixo traseiro dele tem capacidade máxima de tração de até 150 toneladas e não preciso dizer que ele é um caminhão off-road, né, da linha XT da Scania, com todo o conjunto aí de acessórios e preparações para ele poder encarar o canavial. Esse caminhão está disponível no mercado brasileiro nas versões a diesel e também a gás.
E é muito interessante porque muitas operadoras já estão utilizando esse tipo de tecnologia no nosso país. Curtiu esse assunto aí? Você gosta de automação? Você curte tecnologia? Deixa aqui nos comentários. Não esquece de deixar aquele joinha que ajuda muito o nosso trabalho e de se inscrever aqui no canal. Muito obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo. Valeu!